Voltei. Olha quem está aqui hoje. João e Maria. Como a tia falou, eles não estão presencialmente nas salas. Eles estão o quê? Online, estão gravando, estão mandando para vocês coisas boas, explicando para vocês. Então hoje está passando aqui para quê? Para dizer o quê? Que lá no campo é muito legal. Como foi falado, acordam cedo, estudam também. Mas tia, e a alimentação, o que eles fazem? João e Maria vivem no campo. Vivem de quê? Da plantação. São as hortas, o quê? A horta e os pomares. Nas hortas, plantamos o quê? Vocês sabem? Vamos lá? Vamos lá? Ó, a alface, a cenoura. Mas o que? Vocês conhecem mais alguma coisa? Não conhece? O aipim, né? O alface. Esse é na horta, não é isso? E nos pomares? Nos pomares são o quê? Algumas frutas, como a laranja, não é isso? Vocês gostam de laranja? Eu adoro. Então, eles vivem o quê? Uma comida que é mais saudável. Eles plantam, colhem, lavam aquilo tudo para consumir. Ele não consome os legumes, frutas e verduras sem lavar. Entendeu? Então é uma coisa muito natural, são verduras, são alimentos naturais. Então o campo tem toda a sua beleza. Tem, como a tia falou, tem as suas festas, né? Em outro momento estaremos falando sobre ela. Tá? Então João e Maria, tá passando aqui, vou dizer para você aqui. Continuar estudando e aprendendo. Porque mesmo não indo para a escola, para aprender assim, como você aí e a tia Helena aqui. Tá bom? João e Maria diz também que o campo é um lugar muito bom de se viver. Tá? E eles vão fazer o quê? Tem que viver e acostumam e gostam onde vivem. Mas eles também cuidam do lugar que eles moram. Então, por isso, vamos, né? Sempre gostar, respeitar, né? Admirar, cuidar do campo e dar valor, né? Valor que tanto financeiro quanto de comer as coisas boas que vêm do campo, não é isso? E quem tem uma horta em casa, algum espaço para plantar, seria bom plantar alguma coisa, né? Não é isso? Depois eu vou falar mais alguma coisa para vocês. Eles vão voltar, tá? Eles vão voltar, porque agora eu vou fazer uma live com a outra turma, tá bom? Beijos!